Espalhados pela terra, pedaços de mamão laranja e suculento chamam a atenção dos macacos, que rapidamente começam a devorar o banquete. Com suas mãos pequenas e rápidas, eles pegam os pedaços e levam à boca, saboreando cada pedaço doce e macio. No entanto, um dos macacos se destaca do grupo. Ele está sentado sobre uma pedra, segurando uma sacola vazia. Seus olhos curiosos observam os companheiros que comem o mamão no chão, mas ele parece alheio à refeição.